Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Salmos 33, versículo 12. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo ao qual escolheu para sua herança. O senhor secretário fará a leitura da ata da sessão anterior. O pedido de dispensa da leitura da ata, feito pelo vereador Serginho, está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis à dispensa da leitura da mesma permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Algum vereador deseja retificar a ata da sessão anterior? Como nenhum vereador se manifestou, a mesma permanecerá conforme transcrita e será assinada pela mesa e demais vereadores presentes. O senhor secretário fará a leitura das matérias constantes no expediente. Ofício do Executivo, encaminhando o projeto de lei 64/2012, que dispõe sobre o Conselho Municipal de Educação e dá outras providências, revogando a Lei Municipal 1749 de 1999. Encaminho o referido projeto de lei à Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação. Ofício do Executivo informa sobre providências com relação a cópias integrais de procedimentos licitatórios. Coloco o referido ofício à disposição da Secretaria da Câmara. Convite do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Mogiguaçu para 49ª reunião plenária, dia 7 de dezembro, às 9h30, no auditório da Câmara Municipal de Santo Antônio do Jardim. Coloco o referido ofício à disposição na Secretaria da Câmara. Comunicados dos Ministérios da Saúde, Educação e Desenvolvimento Social, informando liberação de recursos financeiros. Coloco o referido comunicados à disposição na Secretaria da Câmara. Ofício do deputado estadual Baleia Rossi, cumprimentando por mais uma vitória nas eleições municipais. Coloco o referido ofício à disposição na Secretaria da Câmara. Requerimento do vereador Paulo César Gandolfi Ieno, solicitando licença saúde a contar de 5 de novembro até o final do mandato. Essa presidência acata o pedido de licença e comunica que serão tomadas as providências necessárias para a convocação do suplente. Requerimento do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, solicitando cópia do relatório final da SEI. Esse é um requerimento simples de solicitação de cópia. Os senhores vereadores que forem favoráveis ao pedido de cópia do relatório da SEI permaneçam como estão. Aprovado, então, já defiro o pedido ao vereador. Requerimento número 47/2012 de todos os vereadores solicitando adiamento da sessão do dia 19 de novembro para 26 de novembro. O requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia desta sessão. Indicação número 359/2012 do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, reiterando indicação que solicitou pavimentação asfáltica com faixas para ciclistas e pedestres no acostamento da estrada que dá acesso ao bairro Jardim Aeroporto. Encaminho referida indicação ao senhor prefeito municipal. Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra no expediente? Como nenhum vereador deseja fazer uso da palavra,
Tem um pedido de um vereador para o intervalo, então, de 5 minutos para resolver alguns projetos pendentes. O senhor secretário para a leitura das matérias. João Carlos Teixeira, conhecido como João de Deus, nasceu em Cachoeira da Fumaça, dia. Interior de Goiás. Requerimento 46/2012 do vereador Adalberto Fascina e outros. Solicita ao Executivo informações sobre merenda escolar. O requerimento número 46/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado com o voto contrário do vereador Amauri e a ausência do vereador Cezinha. Requerimento 47/2012 de todos os vereadores solicitando adiamento da sessão de 19/11 para 26/11. O requerimento número 47/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplausos número 104/2012 do vereador Luiz Antônio Milanese e demais. Ao senhor Cláudio Donizete Rodrigues Franco pela aquisição da antiga indústria Vanini. A moção de aplauso número 104/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Moção de aplausos número 105/2012 do vereador Tiago Roberto Maia de Souza e demais. A jovem Daiane Stephanie Eulálio Barbosa pela aprovação em primeiro lugar no vestibular para o curso de Medicina da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. A moção de aplausos número 105/2012 está em discussão. Em votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 60/2011 do Executivo. 2012. Não, tudo errado, só corrijo. Projeto de lei número 60/2012 do Executivo. Estima a receita e fixa a despesa do município de Aguaí para o exercício financeiro de 2013. O projeto de lei número 60/2012 está em discussão. Em sua segunda votação, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de emenda à Lei Orgânica do Município número 1/2012, do vereador Pedro Biasio Filho e outros, que altera o artigo 28 da Lei Orgânica do Município, que trata sobre a composição da mesa diretora da Câmara Municipal de Aguaí. Pois não. Presidente, gostaria de pedir vistas nesse projeto. Ok, vereador, então está concedida as vistas desse projeto. Pois não, com a palavra, vereadora Maurinho. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, ouvintes da internet. Com relação ainda a esse projeto que o vereador pediu vistas, quero já que fique registrado em ata que eu, o vereador Luiz Antônio Milanese e o vereador Luiz Carlos Landiva somos contrários a aprovação desse projeto. Passaremos às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer uso da palavra?
Só justificando esse projeto, eu vou explicar o... A mesa da Câmara Municipal antes, quando tinha mais vereadores, que chegou até ter 15 vereadores nessa casa, a mesa da Câmara Municipal era composta por um presidente, um vice-presidente, segundo vice-presidente, secretário e segundo secretário. Então, a mesa da Câmara era composta por 5 pessoas. Quando passou a ter 9 vereadores, isso 6 vereadores a menos, a mesa passou a 3 componentes na mesa diretora. Como foi para 13 vereadores, eu achei que seria um projeto bom para a Câmara Municipal, para ter mais, a mesa ter mais pessoas discutindo o que se tratar nessa Câmara, ficar muito mais democrática. Então, eu acho que seria mais pessoas, ficaria mais fácil da gente ter uma Câmara mais coerente, mais... do que a gente com 3 pessoas na Câmara, já que são 13 componentes a partir da próxima sessão. Cada vereador tem uma maneira de pensar. Eu acho que quanto mais pessoas, mais difícil de corrupção. Então, eu sou a favor desse projeto, por isso que eu encaminhei, e acho o seguinte, antes de já falar o voto das outras pessoas, eu acho que as pessoas deviam ter opinião própria e ver o que é bom, não para eles, mas para a Guaí, para a Câmara. Nada mais havendo a se tratar, e sob a proteção de Deus, agradeço o comparecimento de todos, convoco para a próxima sessão e encerro a presente. Thank you.